Vamos aqui mais um vídeo. Chegou esse ventilador mundial aqui agora. Chegou esse ventilador mundial e a gente vai dar uma olhada nele para ver o que foi que houve. Ele parou. Eu já tive dando uma olhada nele, fazendo uns testes. E provavelmente vai ter que fazer a bobina dele, o rebobinamento da bobina dele. Então vamos começar a desmontar aqui pra gente ver o que foi que houve. Ô! Entra aí! Quer comprar aquele espinho de carro de mão não? Quero não. Provavelmente vai ser um capacitor de 2,5. Esse capacitor não é para essa bobina. Esse capacitor 2,5 não é para essa bobina. Eu já fiz alguns testes nele aqui e vai ter que fazer o rebobinamento dessa bobina. Vamos ver como é que desmonta ele direitinho aqui. Tá, já mexeram aqui, já fizeram gambiarra aqui de todo tamanho. Curioso, né? Acho que até mesmo em casa mesmo o cabo abre pra ver o que foi que houve, pra não gastar dinheiro. Opa, mestre. Bom dia. Eu queria saber se você tem uma pecinha dessa aqui, quanto é? Tenho não, para liquidificador eu tô em falta aí. E é, né? É. Tá vendo? Valeu. Obrigado. Então o motor bonzinho, o ponto bonzinho, só a pecinha de cima que encaixa. Sei. Desgastou. Desgastou, é. Beleza, meu irmão? Valeu, obrigado. Gravando aqui o vídeo na oficina. Aí chega os clientes, né? Perguntando se tem as peças. Quando tem a gente faz o serviço, quando não tem a gente manda para outro lugar. Bom, então vamos desmontar aqui o ventilador. Para desmontar um ventilador aqui é rápido, fácil, prático e divertido. Pronto, aqui está o pé dele. Vamos ver aqui a bobina. Vamos abrir ela.